Como assim, papazinho? Você realmente vai morrer? Desculpa, filhinha. Eu preciso resgatar o Chaves. O seu Barriga vai cuidar de você. Não, papazinho. Por favor, não faça isso. Chiquinho, seu pai já se decidiu. Ele vai trazer o Chavinho de volta para você não ficar mais sozinha. Papazinho, eu vou ficar sozinha se o senhor não passa isso, pelo amor de Deus. Eu sinto muito, filhinha. Mas eu não posso deixar o Chavinho na mão. Vai ser mais difícil para mim viver com ele morto na minha consciência. Vai ser ainda mais para mim, por favor, não. Vocês dois, por favor, acalmem. A dona Clotilde está nos esperando agora. Tem razão, vamos lá, filhinha. Eu quero que você esteja comigo nos meus últimos momentos. Tudo bem, papai. Madruga, eu preciso ir embora. Não faça isso. Desculpe, dona Clotilde. Eu sei que a senhora tem sentimentos por mim. Mas nada vai mudar a minha decisão. Dona Clotilde, por favor, não tem algum jeito de salvar aí. Desculpe, Chiquinha, se feitiço tira a vida de alguém. Só não queria que fosse a do seu pai. Por favor, pessoal, teremos muito tempo para o luto dele depois. Agora vamos nos concentrar em salvar o Chavinho. Seu Barriga tem razão. Começa o feitiço. Agora, dona Clotilde. Seu Madruga, eu vou sentir muita sua falta. Eu não acredito que você conseguisse me transformar. Pois acredite, agora tenho o poder para acabar com você de uma vez por todas. Achei que vai ser fácil. Você sozinho não vai derrotar nós dois. Mas ele não está sozinho. E bem como você está vivo, eu te destrocei inteiro sem conserto. Mas você não contava com a minha astúcia. Eu não sou um. Eu sou vários. Nossa, então era assim que você sempre sobrevivia, hein? Era amigo, ele sempre teve uns truques na manga. Agora vamos dar um fim nesses monstros que já estão me dando coisas. Mestre, você quer que eu... Não, eu do Corvoinha Vermelho. Você acaba com segurança, leite condição. E a Kumpala, me respeite. Onde você me trouxe? Para um nível onde podemos colocar o fitness. Se prepare-se para pedir perigo, porque agora eu não preciso mais correr. Veremos você ainda em sua. Só que agora eu uso uma fantasia ridícula. Como você fez isso? Isso é fácil. Todos os meus movimentos são friamente calculados. É isso. Seu trapaceiro. Isso é uma luta aleatória, ou não significa nada. Onde você foi cedo? Você ainda tem muito o que aprender. Eu devia ter evitado o importante de não lutar todos os dias. Mas você sempre não espera. Eu não me importo, Malek. Você já está limitado a mais. Então vamos perder tempo e acabar logo com isso. Mas que drogaiden. Quanto mais de você eu vou precisar estraçalhar. Vai ter que contar pessoalmente, mas uma coisa eu digo. Eu posso fazer isso para sempre. Que droga. Virando meu feitiço contra mim, seu insolente. Você pediu por isso abominação. Pode até vencer de nós, mas seu mestre já era. Você não sabe de nada, seu idoso. Idoso é sua avó. Eiden, mostra para esse mal educado seu truque na manga. Com muito prazer. Desgraçado, já chega. Seu Madruga, você está pronto? Mais do que nunca, dona Clotilde. Pode começar. Olha, o senhor vai se sentir uma pontada no coração. Ele é pior a cada minuto. Então seja rápido lá, boa sorte. Ai, meu Deus. Isso, muito desagradável. Agora o portão deve abrir. Parece que funcionou. Espera, papai. Quem é esse? Ah, não. Esse é o monstro que nós caçamos. Será que já chegou até o Chavinho? Meu Deus, acho que o senhor precisa entrar agora. Tem razão. Lá vou eu. Sem Madruga, espere. Papaizinho, não. Eu quero você de novo aqui. Fique longe do Chaves. Uma abominação. Senhor Madruga, você chegou aqui também? Que maravilha. Não, você é polinge e ruim e agora você também muda tudo. Parece que o seu desejo do futuro não existe. Não, morrer para o Chapolin tudo bem, mas para o parceiro dele vai ser o fim de todos nós. O que você está dizendo? É melhor nem pensar nisso, porque eu vou te fazer em mil pedaços, senhor paródia de super-homem. Vai ter que passar por todos nós primeiro? Aí, queimem no inferno, seus parasitas. Então, vai querer apanhar mais um pouco? Ser desgraçado porque tive que escolher esse caminho. Eu te dei muitas chances. Você não passa de um projeto de tirano? Você não merece continuar existindo. Eu só queria salvar a todos. Eu poderia ter feito isso. Podia. Você só queria deixar as Beck nos absorverem no mundo real e dominar tudo com o rei. Você só deseja o poder. Garoto, você sequer sabe o que vai acontecer com seu mundo. A sua espécie está destinada a destruir seu planeta com a inevitável assimilação. E isso não acontecer com vocês destruir a sua natureza ou meio ambiente. Em alguns milênios você morrerá.
espécies de bisozinhos. Acha mesmo que sua espécie está se criada para cuidar do seu mundo? Talvez eu não, mas ela não merece ser escravizada por ainda estar aprendendo. Não, garoto, sua espécie nunca vai aprender. Eu vi todos os futuros possíveis, vocês nunca me perdoem. Normalmente eu posso salvar todos. Que arrogante você! Você não quer salvar ninguém, você só quer ser um deus. Eu sou suas previsões para engrandecer esse desejo. Você nunca vai entender, não viu, viu? Bom, uma coisa eu entendo, você precisa ser parado a qualquer custo. Não assarou comigo ainda. Ele conseguiu lutar por muito tempo. Eu duvido muito. Sabe o que é aquilo atrás de você? Um buraco negro, seu idiota. Errado! É onde eu irei fazer fraque em você? Isso é uma bola de buraco. Não, não é assim que eu deveria morrer. Até mais! Você achava que o mundo precisava de você? Mas quem o mundo precisa de mim e da minha situação? Já chega. Acabou os seus planos, Aiden. Não acabou, eu tenho mais. Eles vão demorar para chegar. Até lá eu vou destroçar teu mestre e o perna de Saracura. Do que você me chamou? Você me ouviu, humano patético. Já perde minha paciência com você. Sério, acha que seus truques de boxe vão me machucar? Como isso é possível, nenhum humano conseguiu me machucar antes, muito menos com os punhos. Parece que você está muito cansado. Será de tanto destroçar clones. Não, esse era o plano de vocês, não é? Finalmente parece que usou essa sua cabeça alta. Não, mesmo assim você não devia ter forças para me machucar. Tá duvidando das minhas habilidades agora? Ai meu Deus, eu estou passando mal. Você realmente sacrificou a sua alma para entrar até aqui, não é? Tu vai morrer de qualquer jeito mesmo então. Não deveria ter perdido tempo com você. Não importa a minha vida. O importante é que você não chegue perto do Chavinho. Pode apostar que eu vou acabar com ele. Assim que acabar com você e o médico de segunda. Vai aprender a me respeitar. Madrugada tá aqui mais forte. Com muito prazer. Não posso acreditar, não estou aguentando mais. Nem eu, esse feitiço já está acabando com a minha vida. Que pena, porque eu me recupero rápido. Vocês irão morrer agora. E agora quem poderá nos defender? Eu, o Chapolin Colorado, claro. Não contavam com a minha astúcia. Ai, não é justamente agora. Você morre de uma vez por todas. Essa foi pelo Nathanael. Finalmente, nós conseguimos. E justo agora que meus clones finalmente chegaram, que pena. Chapolin, que bom te encontrar. Eu preciso da sua ajuda para resgatar o meu amigo Chaves. Seu Madruga, sou eu. O quê? Chaves, você e o Chapolin Colorado. Eu não consigo acreditar. Pois é, nem eu. Mas felizmente nós vencemos e derrotamos os vilões. Podemos ir para casa agora? Espera, Chavin. Só você vai voltar. Eu não posso. Como assim? O que aconteceu? Chave, eu precisei fazer um feitiço com Dona Clotilde para conseguir chegar aqui. Mas infelizmente ele está me matando e não tem como reverter. Espere, seu Madruga. Acho que tem como te salvar. Ei, o que está fazendo? Ei, você está falando sério? Se ele usou uma magia que usa sua alma para abrir o portal, deve dar para passar esse feitiço para mim salvar ele. Ei, espere, isso não significa que você vai morrer no meu lugar. Sim, isso é verdade. Não tem problema, não. Afinal, ele tem diversos clones. Na verdade, tem sim. A alma de Deden é única. Logo, todos os clones vão morrer. Deden, por favor, não faça isso. Chaves, por favor. O seu amigo precisa ser salvo. Eu aceito as consequências. Deden, você realmente quer fazer isso por mim? Sim. E nada vai me fazer mudar de ideia. Essa já é a quarta vez que você sacrifica por mim. Estou pronto para dizer adeus a você. Tudo bem. Foi um imenso prazer lutar com todos vocês. Me deram uma melhor aventura da minha vida. Eu nunca esquecerei disso. Finalmente, já estou cansado demais de correr. É hora de voltar para casa. Espero que tenha uma boa viagem de volta. Espera, Dr. Chapati. Você não vai voltar com a gente. Não. Meu trabalho aqui dentro ainda não acabou. Eu preciso ficar ao lado do Eden quando ele se for. Devo tudo a ele. Será que vamos nos encontrar de novo algum dia? Podem contar com isso. Adeus, Chaves e seu Madruga. Obrigado por tudo. Espero um dia poder compensar por tudo que fez por mim. Você já fez, rapaz. Você já fez. Meu Deus, que saudade da vila! Que conta, Chiquinho, do seu barriga de todo mundo. Não posso esperar para abraçar todos. Claro que sim, Chaves. Mas antes nós temos que resolver uma coisa primeiro.
O que seria isso? O seu desejo um dia antes, claro. Isso. Chavinho, eu não consigo acreditar que você é o Chavinho encorado. Pois é, quando eu peguei a maleta do nada, me transformei. Já tinha um monte de poderes e não tinha mais medo de nada. Chaves, já que você é um super-herói agora, a gente agora pode fazer qualquer coisa, não é? Acho que sim. Talvez agora a gente possa combater o crime por aqui de Batman e Robin. A dupla dinâmica. Só que seremos o trio dinâmico. Eu poderia ser a minha gata. Tá mais para a Mulher-Aranha. O que você disse? Não, nada. Chaves, plante essas balas ali perto da sua coleta. Posso comer uma? Claro que sim. Não espera, Kiko. Isso não é bala. Como assim, Chaves? Minha nossa, porque estou do tamanho de uma largatiça. Eu me espiro nas dinamicolinas, seu burro. Nossa, Kiko, você é o campeão mundial da bolice. Nossa, isso é sério mesmo? Não tem outro melhor. Kiko! Rá, rá, rá!